actor looks authentic. The actor is doing their job well if they can make the viewers believe in the emotions their character is feeling. A gente não tinha combinado que ninguém podia saber até a gente ter certeza que a gente se sentia. Eu já tenho certeza do que eu senti. Olha só. Espera, Valentina! Preciso de uma secretaria. Me encontra no estacionamento. Me encontra no estacionamento? E se você me deixar, você vai pra casa. De moto. Pensar. Não bastante. Ai, carinho. Posso te ensinar? Agora? Uhum. Topa? É fácil. Tá. Vamos começar pra direita, tá bom? Vou te girar. Maravilhosa. Preciso te contar uma coisa. Eu nunca me sentia do jeito que eu tô me sentindo antes. E esse sentimento só cresce, me faz feliz todos os dias. Eu te amo, Luísa. Eu te amo, Valentina. They plan for the parts they play. Good actors spend a lot of time preparing for their role. Vocês curtiram minha meia calça? Gente, minha meia, assim, toda tatuada. Ai, que vontade de fazer. E você que gostou, é só entrar no site da Calzedonia, que tem vários modelos lindos, não só para festivais, mas para o dia a dia. They think about the motivations of their character, thinking ahead about their movement and selecting various ways of memorizing and reading their lines. Number 3. Tomando meu último cafezinho. Aliás, no Expresso, a gente podia fazer uma parceria, hein? Enfim, pré-feriado, eu resolvi ir malhar agora, 2:30 PM. Olha as pernas, olha, eu nem tomo café essa hora, mas depois da terapia de hoje, só assim. They know how to surprise their viewers. Terapia hoje vai em preto e branco, assim, olha o olho da pessoa. Essa foi para pré-feriado, para digerir aí. Foi sobre colocar limites. Muitas vezes a gente tem medo de deixar claro, né, o nosso limite por medo de perder. Né? Então, no trabalho, se a gente falar, eu não aceito isso, vamos ser demitidos.
ou no relacionamento. Isso daqui eu não quero pra mim. A pessoa vai embora. Ou com a família. Ah, não faça isso. É, a gente vai desagradar a expectativa. Então, nesse medo de perder, a gente vai esgarçando a nossa corda, o nosso limite, né? E vai se machucando, vai indo contra o que a gente quer genuinamente. Mas não necessariamente colocar o nosso limite, a gente vai estar perdendo. A gente não sabe como é a reação do outro. Ai, gente, eu fico tão feliz. Vocês nem imaginam, assim, cara, né? De uma responsabilidade enorme, né? Tanta gente aqui e receber esse carinho. Às vezes eu fico querendo falar mais, ler todas as cartas pra falar, fico olhando os stories, falo, nossa, será que falei pouco? A pessoa não vai sentir meu agradecimento, mas... Enfim, eu quero que vocês saibam que eu recebo tudo assim, de dentro do meu coração, com muito amor, muita gratidão pelo meu trabalho em primeiro lugar. E eu sempre falo que o ator depende do público, né? Então, nada valeria a pena se não fosse por vocês, assim. Vocês agradecem tanto a gente, mas eu acho que a gente tem que agradecer vocês por estarem levando a gente a tantos lugares e recebendo tanto carinho. E não falo só do material, não. Vocês sabem, eu gosto das cartinhas. They listen to their movie colleagues. Ai, gente, a gente já bota com um sal grosso, já bota, já tá com uma alfazema, um alecrim. Ai, tá tão quentinho, meu Deus, ainda tem que ir pra aula hoje. Como é que eu vou pra aula depois da nossa massagem? E agora vai dormir. Vou dormir. Já, gente. Mas é bom que eu já vou ficar preparada. Eu tô no combo, Rogerinho e você, eu vou ficar muito maravilhosa. Vai, não, você já é maravilhosa. Já vou poder curtir o dental sem peso na consciência. Depois você me ajuda a catar o balde. Vamos nós. Vamos. A empezar. Quando ele massage. A quando ele massage. Five, they master their voice and body perfectly. If an actor or actress moves and speaks expressively, it means they are doing their job well. Preparado, preparada? Ó, hoje eu tô em câmera lenta, viu? Tô cansada. Então a gente vai fazer uma dupla filmagem aí, fazer acelerar. Thank you guys for watching. Make sure you follow Priscilla Hayes and Priscilla Buya, and make sure you subscribe to this YouTube channel. I love you. Ciao.